меня! Отстань он! Faço mira no soft lam, tenho bué de sensibilidade. E isto tem as distinções todas na merda. Olha, já fui. Fuck you, meu. Toma! Boa. Ok, tenho que ir embora. Ei, eu gosto de duas rodas. Ah, fuck. Ah, isto é mesmo assim? Então, meu. Como é já que não vira? Pois agora. Vamos lá no P2. Tanque? Oh shit, eu estou com anti-air. Manda-lhe MP, tá. Estou morto. Vamos lá com uma granada na boca. Tem um gajo na tua direção diferente. Curar. Fortifying position! Slide, coitado. Yeah. Ai! Estava com, mano, estou com a sensibilidade toda mal, mano. Eu não sei como é que matei com esta quantidade de malta aqui. Dois. Boa. Nada mais, são bois. Ganda burro, não. Ganda burro. Resto. Mete embora, já. Aguenta. Ixi! Foi o tanque que matou. Vocês viram como é que se joga isto? O outro foi um bocado. Ah, é? Preferes? Ah, o outro é para quebrar os coisas, mano. Alt F10 nisto. Olha, ainda mantém um gajo como. Our forces control most sectors. Tau, ei, ganda tiro. Olha carro. Olha carro. Tau, estou com o caralho. É boa. Oh, caralho! Caiu aqui um gajo no meio. Boa. Gajo a vir de paraquedas. Onde? Ei, que puta de tiro, mano! Mesmo na tola, meu! Sou completamente, aqui estamos a ser mortos. Não, mas na tola! Outro, para ti, Drago, viste? Olha ali! Helicóptero, é um! Ali. Vai aparecer nas costas! Ah, agora estão os dois a disparar! Está lá, tanque! Ou é MAV? Mas está a levar um bom bocado! Agora tem que ser ele! Oh. Ele matou! Olha, o gajo, matei-o! Ah, tanque, tanque nenhum! Tanque é, nenhum. O gajo bateu tipo nas hélices de coisa! Mata o helicóptero, caralho! Ah, não estou a pensar que já estava morto. Então, caralho, foda-se. Estava que já estava morto. Vai ter que ser. Ah, matei. Olha, gajo. Tens, ok. Estou a ouvir carro. Também eu. Olha ali o gajo, olha ali um bolt. Não! Já foi, queres ficar com ele? Não! Boa. Morreu aqui um gajo? Está morto? Gajo a entrar na base? De onde? Estão os dois com um tiro na cara. Tau! Anda, tiro!
condensador e um levou logo na tola. Olha o tanque. Jesus. Já lhe dei uma. Na merda de um ranger. Dei-lhe outra. Já está a ser 5, já está. Ui, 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 foda-se, spawn morri. Deixe, mais um. Foda-se. Quem é que viste no scope? Estão a vir todos dali. Viste que é? E o gajo aqui no chão. Vida já, e o condor. Não dá, mano. Vou tentar dar aí, mano. De onde? De onde? Sei lá. Ali do buraco. Já está, bora. Quem é que está ali? Eu estou morto. Quem é que está o quê? Médico. Levar, cuidado. Não está nada. Importunar o condor primeiro. Não, mesmo na tola. Estás muito descoberto aqui. Ali estava melhor. Cuidado. Eu aqui apanhei. Tau, ei, ganda tiro. Estou aqui um gajo. Não. Tola. Your force is moving against Alpha 1. Support drop ready. Ei, costas. Aqui um gajo. Anda, amigo, levanta-me de caralho. Ei, cagando a tiro. Tu que é pé ti. Já foi. Cagando a tiro sem ver. Gajo já de frente. Na tola. Mamou. É que eu estou no reload. Está man, ninguém faz spawn nesta merda, man. Não temos aqui ajuda nenhuma. É em cima do meu corpo. Não sei quem é que o rebentou, mas bom trabalho. Eixe, foda-se. E aparecem 4 gajos. Não. Mais um. Oh, está aqui, chefe. Precisa matar gajos de 105, misto. Mano, ninguém fez spawn nessa base, nós estávamos. Foda-se. Manda um hit no bolt, deixa o gajo a 10 de vida. Um gajo dá-lhe um tiro de sniper e nem sequer. Foda-se. Manda um hit no bolt, deixa o gajo. Não sei se temos gajos nas costas. E temos aqui, temos. Aqui embaixo. Ah,
K30, não é fácil. K30 foi pistolinha na cara, filho da puta! Já aqui, revive aqui no Bruno. Costas! Foda-se! Ei, caralho, ainda matei outro gajo, foda-se! Captar esta merda. Tal, vamos na tola, filha da puta! Cadê ali? Há um? Ou há três? Tal, vão até, Campos. Vou logo na tola. Agora há três, há três. É esse carro. Dei-lhe uma pá. Ai, cagando acidente, viste? Dei-lhe uma puta de uma passa. Tu vai de longe, foda-se. Não era aqui que eu queria aparecer. De todo. Ei, cabrão, foi o gajo lá do fundo. Ah, terminei, ai, porquê? Cagando a tiro, man. Ah, terminei. É, vou fazer um compasso. Vem um Overcraft. Ok, vamos esconder. Estou a vê-lo. Tau! Tiro no piloto. Boa. Ou foi no Gunner? O gajo continuou. Tau! No scope. Não te queres roubar o Overcraft? No scope. Essa merda no scope é muito boa, meu. Helicópteros não me largam. Espera aí. Foda-se, não consigo fazer spawn, caralho. Agora, já estou farto daqui no scope, vê lá agora. Ui, tanque. Outro. Gajo aqui. Aguentem no caralho. É pá, claro, tinha que ser o helicóptero, foda-se. Não, não sou eu que estou a conduzir. Entrei num tanque. Oh, então isso faz morrer muito rápido. Deixa eu ver se o gajo é bom. Ei, para já está a ir para ali. Meu, foda-se. Já estamos a perder a D, né? Tal, mesmo na cabeça. Já eu tinha deixado a sor, cara. Mas foi headshot, Cubs. Foda-se, estava à espera disso. Estava à espera que o gajo subisse. Podemos ter dois, mano. Olha, vinha a gaja de shotgun a voar. Ixi, vou nas cara. Costas. Espero que o gajo mate. Caralho, tem que ir para aí agora. Tens o beacon. Eu estou vivo. Ok. Olha, da esquerda, aí, desse lado, está um gajo. Ei, caralho. Com uma AC-42. Cá em cima, agora cá em cima. Aí atrás de ti. Está a ir atrás de ti. Vai de frente agora, logo mal. Entrou para dentro da casa, acho. Matei, são três. Deixa eu ver se eu vejo mais outra, alguma. Outra, já foi. Deixa eu ver se eu vejo. Okay, outra. Que as balas. Espera aí que eu já me juntei, que isso está aí uma rebaldaria. Outra, já foi. Ei, fiz na cepa. Matei isto tudo. Fiz na C. Matei esta merda toda, Draco, foda-se. Isso. Vamos lá.
ter aqui a munições. A curava o seu baú. Só vida. Acho que as precisa de ammo. Vou dar a apanhar aqui. Oh god, vou morrer. Ai, o outro lado está cheio. Ai caralho. Ei, levei com o recoil, não sei como. Bem. Isso. Bora, os gajos estão todos. Olha aí o spotted, o enemy spotted lá. É, pá, vem. Foi o tanque. Oh, estou a carregar. Já foi. Incrível. Incrível. Brutal. Ei, não sei como é que não estou morto. Mano, isto está um caos aqui. Mas se está a ganhar de helicóptero, é alinhar-se. Está aí, está dentro, é. Estamos a flanquear, estamos a flanquear. Fuck! Estamos a flanquear. Ah, alguém me salva. E eu? Agora salva-me a mim. Que vou precisar. Ai, caralho. Vem com as fingas de janela, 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 janela. Janela. Porta, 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 pistola. Porta. Pistola, estou de pistola. Mete aimo. Entrar pelo teu aimo. E... Ai, oh, te salvaste. E granadas. Está aqui. Vou morrer, é impossível. Já era, já estávamos a puxar-me. Que anda doido, meu. Ai, que jogada. Ai, as costas agora. Helicóptero de frente. Matou. Também me amigo. Tal, filha da puta. Manual. Atropelou-me. Puta que o pariu. Tal. Ei. Viste? Olha, o helicóptero aqui à nossa frente. Que ganda tiro! Que ganda tiro! Que ganda tiro, mano! Olha, Condor, Condor! Olha, eu volto atrás de ti, coias. Eu sei. Está cheio deles, ó caralho. Foda-se. Onde é que vocês estão? Foda-se, estou com muita presa aqui, não sei.
Foda-se, caralho! Esta merda demora uma hora a começar a disparar a puta da arma. Aqui com a dar a volta. Peraí, estou a ver. Está morto. Boa. Está a vir outro. Está a vir outro. Era, estou sem ammo. Está disabled, está disabled. E outra vez. Olha aqui o Wildcat. Puta. Alguém está no Wildcat. O que é que se passou aí, Draco? O Wildcat está em cima de mim. Tem. Está disabled. Obrigado. Ambições ali depois. Merda antiaérea também. Isto é o outro helicóptero, vamos ter que disparar para o gajo. Dá-lhe. Buja caixa. Helicóptero? Ixi, temos a levar, já. Temos aí um helicópterozito atrás de nós. É? Vê-se? Yeah. Antiaérea. Está lá ao fundo. Nada. Yeah. Caralho. Ixi. Eu já estava aí à bué. Yeah. Ninguém me matou. Vamos levar assim com a nossa caralho. Vamos lá agora. Eles têm tudo aí, meu. Quem é que fez nenhum? Quem é que saiu nenhum?